Sabe que hoje as crianças que transitam só por asfalto, né, elas acabam perdendo, elas caem muito, elas tropeçam muito e caem nelas mesmas. Por quê? Elas não aprenderam a andar em terrenos irregulares. Então a gente precisa levar, porque isso faz parte do desenvolvimento. Teve um estudo que foi feito com mais de 3.500 pessoas que demonstraram que a exposição à natureza enquanto criança, ela impacta na saúde mental do adulto. Então, quem teve menos exposição à natureza quando criança tem a tendência de ter mais distúrbios relacionados à saúde mental, né? E o inverso também se mostrou. Então, quem teve mais conexão, contato, né, mais exposição, vamos chamar assim, à natureza quando criança, tem uma melhor saúde depois de adulto.